Começa agora o seu noticiário semanal a respeito da engenharia, inovação e desenvolvimento. Nesta edição, uma entrevista sobre o Conselho Tecnológico do Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, que é coordenado por José Roberto Cardoso, que é também diretor da Escola Politécnica da USP. Ele é o nosso convidado. E também, veja mais! Em setembro, é mês de aniversário no Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo. A entidade celebra no dia 21, 79 anos de existência. Fique agora com a sessão No Ponto, a palavra oficial do Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, por meio do seu presidente, Murilo Celso de Campos Pinheiro. No dia 21 de setembro, nós completamos o Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo 79 anos, com em torno de 200 mil representados e um pouco mais de 60 mil sócios. Acho que a gente pode festejar um momento de muita luta, de participação das questões nacionais, de participação das questões estaduais, de participação do desenvolvimento e crescimento do Estado de São Paulo. Acho que nós estamos tentando, obviamente com muitos erros, com alguns acertos, mas nós estamos tentando representar a engenharia, representar, defender o engenheiro, defender o cidadão, porque quando nós defendemos engenheiro, defendemos o crescimento, defendemos o desenvolvimento, nós estamos defendendo, sem dúvida nenhuma, o cidadão paulistano, o cidadão paulista, o Estado de São Paulo e o Brasil. Acho que nós podemos estar nos colocando cada vez mais uma participação mais ligada à sociedade, nas questões da sociedade, defendendo a engenharia, defendendo o salário mínimo profissional, defendendo a oportunidade de trabalho, uma vida melhor e um Estado mais presente, mais alegre e mais justo. Dando sequência ao Jornal do Engenheiro, estamos no momento da entrevista, o espaço onde aprofundamos assuntos importantes para o debate social. Nesta pauta de hoje, vamos tratar sobre tecnologia e sobre como pensá-la. Por isso, vamos falar do Conselho Tecnológico do Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, que é aí coordenado por José Roberto Cardoso, o nosso aqui conselheiro do sindicato, membro atuante desta casa, e também que está dirigindo a Escola Politécnica da USP. Professor Cardoso, é um prazer recebê-lo aqui. Eu que agradeço o convite. Perfeito. Bom, professor Cardoso, primeiro, ao invés de começarmos falando da importância da tecnologia para a sociedade, vamos falar um pouquinho o que é o Conselho Tecnológico e a que ele se propõe. O Conselho Tecnológico ele é constituído aproximadamente por umas 200 personalidades. São personalidades que foram convidadas pela presidência do Sindicato dos Engenheiros para criar um fórum de discussão de temas atuais envolvendo a engenharia e a sociedade em geral. Esse conselho ele tem um conselho gestor constituído de aproximadamente umas 40, 45 pessoas extraídas desse grupo que fica continuamente discutindo esses temas e propondo algumas ações para a presidência. Todos os problemas que aparecem na sociedade civil que envolve a engenharia faz parte da temática de discussão do Conselho Tecnológico. De modo que, após uma conversa longa e discussão entre os membros sobre o fenômeno, nós emitimos à presidência a posição do Conselho, como para assessorar a presidência a discussão desses temas aí junto aos outros órgãos representativos da categoria dos engenheiros e do próprio governo. Perfeito. Professor Cardoso, então, o senhor aí falou da constituição humana aí do Conselho, que é feito por personalidades, né? Pessoas que se destacaram em suas áreas de atuação. Dentro desse contexto, todos os anos, e estamos na 27ª edição, se eu não me engano, o Conselho Tecnológico promove um prêmio chamado Prêmio Personalidade do Ano,
onde estas personalidades, através de um comitê, né, que julga, olha para a sociedade e busca personalidades que se destacaram nas suas áreas de atuação, para que elas possam ser reconhecidas e que o trabalho delas, que é importante para a sociedade, possam ter o seu destaque merecido. Conte para nós sobre o objetivo deste prêmio e aí como estão os preparativos para a edição deste ano. O objetivo deste prêmio é justamente dar a importância das personalidades que tiveram presença fundamental na tecnologia brasileira no ano correspondente, quer dizer, no nosso caso aqui, 2014. Esse prêmio ele tem um formato muito interessante porque ele é atribuído a 6 categorias. 5 delas, o conselho gestor do Conselho Tecnológico discute quais são as áreas que devem ser contempladas. Normalmente são aquelas áreas estratégicas para o país no momento. Né? Esse ano, por exemplo, saneamento se julgou uma área muito importante, a parte da internet pública é outra área importante, a mobilidade urbana, então nem se fala, todo esse movimento de junho aí foi por conta disso, de modo que foram escolhidas 5 áreas consideradas estratégicas e a partir disso fazemos um chamamento a todos os membros do Conselho Tecnológico para indicação de nomes de pesquisadores, professores, qualquer pessoa que eventualmente teve um destaque na atuação nessas áreas indicadas. E após esse elenco de nomes, é uma pleia de nomes, normalmente é uma pleia de intelectuais, pessoal de alto gabarito, o conselho gestor faz uma discussão e após algum tempo é feita uma votação e indicado o vencedor, o qual recebe esse prêmio em solenidade no Dia do Engenheiro, normalmente dia 11 de dezembro, se não for um feriado ou um dia fim de semana. Mas é assim que o nosso conselho funciona e as grandes personalidades da engenharia nacional, como também da sociedade civil, já foram contemplados por esse prêmio aí nessas 27 edições que tivemos no passado. Perfeito! Aí, reforçando as áreas que serão aí premiadas, nas áreas onde serão outorgados prêmios a personalidades que se destacaram, seguem elas: saneamento ambiental, inclusão digital, internet pública, empreendedorismo e inovação na educação, mobilidade urbana, planejamento urbano e além da valorização profissional. Este último tema, né, este universo, tradicionalmente sempre é premiado, né, professor? Falar um pouquinho da importância deste tema não ser variável. Sim. A valorização profissional é justamente para destacar as pessoas que, por suas ações, valorizaram a profissão do engenheiro. Então, são aqueles que sempre manifestaram posições de engrandecimento da engenharia e defesa dos direitos dos engenheiros. Quer dizer, por esta razão é que este prêmio, em particular, ele sempre é outorgado anualmente para aquele que, de fato, teve uma atuação particular na defesa da nossa profissão. Perfeito. É estimular aí a inovação, discutir políticas públicas. Estes são os objetivos do Conselho Tecnológico do CESP. E neste primeiro bloco a gente pôde se aprofundar a respeito desta missão. No bloco seguinte, nós vamos continuar aqui com o professor Cardoso e estendendo um pouco o tema tecnologia além as fronteiras do nosso conselho. Como é que a engenharia organizada tem defendido o acesso à tecnologia, a melhora deste bem tão importante para o nosso progresso? Fique conosco!
de aniversário no Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo. A entidade celebra no dia 21, 79 anos de existência. Olha, assista o Jornal do Engenheiro e fique sabendo das novidades sobre infraestrutura, sobre engenharia, sobre projetos de desenvolvimento das nossas cidades, do nosso país, o que ocorre nas universidades. Aqui os assuntos são os mais importantes e diversos. Curta a página do CESP no Facebook. Fotos, vídeos, eventos, à sua inteira disposição. Interaja! Estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro. Nesta edição, recebendo José Roberto Cardoso, que é dirigente deste sindicato e atualmente está como conselheiro, aí, dirigindo o Conselho Tecnológico dos Sindicatos Engenheiros. E nesta coordenação aí, ele tem aí ao seu lado 200 membros destacados dessa sociedade que, nas suas áreas de atuação, ajudam, né, no progresso através do desenvolvimento tecnológico. E nos bastidores nós conversávamos sobre a engenharia, né, um assunto muito caro ao professor Cardoso, ele que dirige a Escola Politécnica, e ele que é engenheiro. Falávamos, aliás, o senhor nos trouxe a informação, né, que nos debates correntes aí é considerada a profissão do milênio a engenharia. Hoje buscamos mais qualidade de vida, hoje buscamos mais saúde, hoje buscamos viver melhor. E a engenharia contribui para isso, professor Cardoso? Sem dúvida. A engenharia foi aí intitulada a profissão do milênio por ser a profissão que agrega maior qualidade de vida à humanidade. Atualmente, quer dizer, uma quantidade enorme de serviços, toda a parte de TI, toda a parte de diagnóstico de imagens, a extração de petróleo em águas profundas, toda a parte ambiental, sobretudo, a responsabilidade social. Não existe ramo, atividade na sociedade atual que não exija a participação do engenheiro. O engenheiro está em todos os ramos de atividade que a gente possa imaginar. Muito diferente do passado. Nós encontramos engenheiros fazendo serviços importantes de logística em supermercados. Encontramos engenheiros no setor financeiro. Encontramos engenheiros atuando nas ONGs do terceiro setor para melhorar a qualidade de vida dos menos favorecidos. Nós temos uma quantidade enorme de atividades que foram agregadas pela engenharia, justamente pelo fato de que o profissional que se forma nessa profissão, ele tem uma formação técnica muito boa, mas além disso, ele tem uma formação humanística importante, que de fato o torna um cidadão completo. Então ele sabe exatamente o que precisa ser feito e sabe analisar com profundidade o impacto dessas ações. Isso que é importante para um engenheiro. Ele vai fazer alguma coisa atualmente, ele não pensa mais essencialmente na técnica. Ele precisa ter um conceito importante da análise do ciclo de vida daquele eventual produto que ele está fazendo. Qual é o impacto daquele produto no meio ambiente? Qual é por que aquele produto pode ou não ser aceito numa região onde o sistema econômico é diferente, onde a religião é diferente? Quer dizer, o engenheiro atualmente ele precisa de fato navegar num mundo completamente distinto daquele do passado. Agora ele está numa equipe multidisciplinar, ele tem que dialogar com várias outras pessoas com profissões completamente distintas, por exemplo, pessoal de marketing, sociólogos, né? Ele precisa dialogar com esse pessoal para saber exatamente
tirar opiniões para auxiliar o seu projeto. E por estar numa equipe multidisciplinar, ele precisa ter um conhecimento de uma língua estrangeira a nível conversacional. Quer dizer, e isso tudo é uma formação típica de engenheiro. Quer dizer, o engenheiro é aquele agregador de um grupo de pessoas para se chegar a um produto, a um processo ou se tomar alguma ação para melhorar a qualidade de vida do ser. Participando dos ativos debates deste sindicato, da federação da qual ele faz parte, que é a Federação Nacional dos Engenheiros, nós temos percebido que a engenharia está consciente de que é preciso derrubar os muros e se relacionar com as outras áreas do conhecimento, né? E reconhece a importância dos diversos outros profissionais que ajudam no progresso da sociedade. Mas como casa da engenharia, nós precisamos também ter a consciência da nossa importância para que este progresso seja mais salutar. O progresso depende de todos, mas a engenharia precisa estar inserida nele, conhecendo o seu lugar e abrindo espaço para as diversas áreas do conhecimento. Tanto é verdade essa postura que os engenheiros fazem parte da CNTU, que é uma confederação nacional que reúne profissionais liberais com formação universitária. Estão conosco os médicos, os odontologistas, os farmacêuticos, os economistas, para pensar um Brasil novo. E falando nesta integração do conhecimento, a gente não pode deixar de falar de uma outra casa onde o professor Cardoso habita, é benquisto e tem relevantes serviços prestados, que é a USP, que falar um pouquinho desta importantíssima entidade, não só para a engenharia, professor, mas para o conhecimento e progresso do nosso país. Na USP, em particular na Escola Politécnica, nos preocupamos com essa nova tendência da engenharia e realizamos uma reestruturação da nossa estrutura curricular das engenharias, que vai possibilitar o estudante, o politécnico, a ter contato com todas as áreas da universidade. Não só da universidade, ele poderá fazer disciplinas até fora da universidade. O que é importante é que ele terá condições de gerir aproximadamente 15% do seu curso. Ele vai poder escolher disciplinas em qualquer especialidade, seja dentro da própria engenharia, em outras modalidades que não a dele, mas poderá escolher disciplinas na Escola de Comunicações e Artes, na FAO, na GV, na Mauá, nas grandes escolas, para que ele consiga fazer um curso que vai ao encontro dos seus anseios. Ele não vai ter um curso agora fechado, formatado, dentro de um silo. Ele vai ter um curso aberto e nós estamos, de certa forma, a estimular esses alunos a procurar, sobretudo, as áreas de artes plásticas e design, porque são essas duas áreas que, de fato, estimulam a criatividade do engenheiro. O nosso aluno, nós sabemos disso, que quando criança, nós somos criativos. Todo mundo acha as crianças bem criativas. O que acontece é que quando chega na idade adulta, ele perde essa criatividade. Uma das razões é o ambiente, porque no ambiente novo que ele está, ele passa a ter medo de errar. Então nós estamos criando um ambiente na escola em que esse medo de errar não seja mais impeditivo da sua formação. Ele vai ter ambientes de trabalho em que vai ser possibilidade de aflorar a sua criatividade, fazer um produto sem medo de errar, porque nós sabemos que, a partir disso, as grandes soluções para a sociedade acontecem através de ações desse tipo. Perfeito! Nessa entrevista, conversamos a respeito do Conselho Tecnológico dos Sindicatos Engenheiros, que é coordenado pelo professor José Roberto Cardoso, também diretor da Escola Politécnica da USP, acadêmico respeitado aí e membro atuante da engenharia organizada. Também conversamos um pouquinho aí a respeito de como a tecnologia hoje tem afetado a qualidade de vida das pessoas e como a engenharia se insere neste contexto. Professor Cardoso, é sempre um prazer recebê-lo aqui no
Sindicato dos Engenheiros, neste programa, porque nós com certeza aprendemos mais e levamos algo além aí no nosso conhecimento aí para podermos refletir. Quero deixar as câmeras abertas para suas considerações finais. Bom, eu agradeço mais esta oportunidade dessa entrevista e comentar que a Universidade de São Paulo é uma universidade que está num processo de mudanças muito grande. Ela, sobretudo na parte da pesquisa, na parte da graduação, de modo que nós podemos esperar mudanças importantes no futuro, sobretudo com essa nova tendência do mundo, em que as barreiras foram quebradas, não existe mais necessidade da gente ter nossos cursos confinados em silos. Eles precisam agora ser comunicativos. Não há por que um aluno que entra na odontologia tenha que sair pela odontologia. Ele pode entrar pela odontologia e sair pela Politécnica. Entrar pela Politécnica e sair pela Escola de Comunicações e Artes. Nós precisamos permitir essa mobilidade dos nossos estudantes dentro da universidade para que, de fato, ele saia um cidadão. Perfeito. É o ensino multidisciplinar. Exatamente. Professor Cardoso, sempre um prazer recebê-lo. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Esta edição do Jornal do Engenheiro não termina aqui. Fique conosco. Em setembro, é mês de aniversário no Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo. Em 2013, a entidade celebra no dia 21, 79 anos de existência. O objetivo desta reportagem é mostrar alguns dos muitos motivos que a engenharia paulista possui para comemorar. Hoje, o CESP representa aproximadamente 200 mil engenheiros profissionais. Várias de suas 26 delegacias localizadas em todas as regiões paulistas estão passando por momentos especiais, tais como aquisição de sede própria e reuniões estratégicas com a presença do presidente e diretoria. O objetivo? Traçar novos rumos para a engenharia com medidas específicas para cada localidade. Outra marca a ser comemorada também é a manutenção do espírito vanguardista. Exemplo disso é o Instituto Superior de Inovação e Tecnologia, o ISITEC. Esta instituição de ensino mantida pelo CESP foi fundada em 2011 e tem como objetivo capacitar e oferecer opções de educação continuada aos engenheiros. Neste ano, o ISITEC está avançando rumo ao credenciamento de seu curso de graduação em engenharia, o primeiro no Brasil com ênfase na inovação. Além disso, vários presentes foram entregues pelo sindicato à categoria, e eles foram em forma de conquistas. Em 2013, as campanhas salariais tiveram balanço positivo. Os serviços do sindicato foram expandidos e a Federação Nacional dos Engenheiros, a qual o CESP é filiado, conseguiu avanço importante para a engenharia se tornar em breve carreira de Estado. Para acompanhar todas as comemorações dos 79 anos do CESP, acesse o nosso portal na internet.